Se por algum motivo você passou nesse vídeo e gostaria de saber como ter mais visualizações no Reels do Instagram, fica até o final do vídeo. Para você que não me conhece, eu sou o Carlos Henrique, dono do canal Henrique Tutoriais. Bom pessoal, é isso mesmo, como ter muitas visualizações, né, ou viralizar aí o Reels do Instagram. Quero mostrar o segredinho para vocês, fica até o final do vídeo. Bom, a primeira coisa que a gente precisa fazer é o seguinte, é óbvio, né? É abrir aí o Instagram. Então, como eu não tenho nenhum vídeo salvo aqui e eu já tinha feito no aplicativo CapCut, então vou abrir aqui o Insta e vou vir aqui na opção, né, de maisinho e clicar na opção vídeo do Reels. Bom, pessoal, agora eu vou clicar nesse botão mais para selecionar o vídeo. Eu tenho um vídeo aqui de 10 segundos. Na verdade, né, é uma foto, mas eu editei lá no aplicativo CapCut. E aqui que tá a jogada, tá, pessoal? Bom, eu vou adicionar aqui essa foto, que isso aqui é lá do Kawaii Golds, e vou clicar aqui na opção prévia, né, para ver como que ficou. Vai ficar basicamente assim. Isso aqui é um vídeo no formato de foto. E a jogada tá aqui, tá, pessoal? Prestem bem atenção. Agora, pessoal, vocês vão fazer o seguinte, aqui que tá a jogada. Vocês vão sair aqui do Insta, vai deixar travado nessa tela e vai abrir aí o seu navegador do seu celular, tanto Chrome ou Mozilla. Eu vou abrir o Mozilla. Vocês vão procurar aí no Google chamado TalkBird. Aqui ele vai mostrar as listas das músicas que estão em alta nas plataformas, tanto no Reels ou no TikTok também, que isso aqui serve para os dois. Isso aqui, na verdade, é do TikTok, mas as músicas são as mesmas lá do Reels. Então eu vou clicar nesse primeiro link. Beleza, vocês podem perceber, pessoal, que aqui, ó, tá escrito Top TikTok Song This Week. Acho que é assim que se pronuncia. Pessoal, ele vai listar todas as músicas que estão em alta. Você pode ver a quantidade de visualizações, 934 milhões de visualizações, enfim. Então você vai procurar uma música aí, de preferência, do seu gosto, enfim, ou de acordo com seu nicho. No caso aqui, eu só tô dando esse exemplo, tá? Então eu vou pegar essa música aqui, ó, Money da Lisa, se eu não me engano é esse. Eu vou clicar aqui nesse, se vocês perceberem, pessoal, ele mostra basicamente aqui o gráfico, né, das tendências que as pessoas estão utilizando essa música. Bom, mas o que que tem a ver com o Reels do Instagram? Fica até o final do vídeo. Bom, agora a gente vai fazer o seguinte, vamos voltar lá no Instagram. Vocês marcam aqui o nome da música que você escolheu e vocês vão voltar lá no Instagram. Você vai vir aqui em música, né? A gente vai adicionar a música que a gente escolheu, que é uma das músicas que estão no topo, beleza? Então eu vou digitar aqui a música Money. Vou vir aqui em pesquisar. Vocês podem perceber, pessoal, para vocês terem uma ideia, a música já tá no topo aqui, ó, que é essa música aqui, ó, Money Lisa. Eu vou selecionar. Eu não vou deixar a música tocando aqui, pessoal, para não ter problema com direitos autorais, mas são, tá lá no top lista daquele site, tá bom? Então você vai marcar aqui a música e vai deixar a música tocando. Eu vou baixar o áudio da câmera e vou deixar somente a música que eu acabei de adicionar. Então a música já tá tocando aqui de fundo, tanto na foto ou no vídeo que você escolheu, beleza? E agora, pessoal, a gente vai voltar novamente lá no site. Como você escolheu a música, na parte de baixo aqui, ele mostra as hashtags, né, que está relacionado à música que você escolheu. Então, eu vou selecionar toda essa hashtag aqui, copiar, vou voltar lá no Reels do Instagram. E a gente vai fazer o seguinte, vai colar aqui, ó. Vai vir como se fosse digitar um texto e vai colar bem aqui, ó, no seu vídeo. Vai ficar assim, né? Beleza. A gente vai diminuir, né? Vamos esconder essas hashtags aqui num canto, que não apareça quando a pessoa for visualizar o seu Reels. Beleza, show de bola. Vou deixar assim. Agora aqui, vou marcar essa opção. Aí, fez esse procedimento, pessoal. Aí vocês dão continuidade nos formatos, né, de postagem lá do Reels que vocês fazem normalmente. Então, no meu caso aqui, eu já finalizei aqui. Coloquei o som e coloquei as hashtags. Então vou aqui em concluir, vou vir aqui em avançar. Vocês podem perceber que a hashtag que eu coloquei não tem nada a ver com Reels que eu estou fazendo agora. Vou vir aqui em avançar, ele está processando. Novamente aqui, vocês vão colar as hashtags. Vou apagar isso aqui. E agora, eu vou fazer o seguinte.
Eu vou deixar do jeito que tá aqui mesmo, não tem problema. E agora eu vou colocar as hashtags de acordo que está aqui com o vídeo do Reels, certo? Então eu vou colocar aqui Kawaii Gold, né? Que tá de acordo com o vídeo do Reels que eu estou fazendo, beleza? Então é só isso, basicamente é isso. Caso você queira colocar uma legenda, fica ao seu critério. O segredo também, tá, pessoal? É você deixar essa opção marcada aqui, ó. Compartilhar também no feed, que ele vai mostrar uma prévia lá no feed do Instagram, tá bom? Aqui você pode também adicionar uma localização, que isso é muito importante. Então vou colocar aqui, ó, Brasil, certo? Beleza, show de bola. Agora, pessoal, eu vou vir aqui em compartilhar. Bom, ele compartilhou, né? Aqui o Reels, o vídeo aqui do Reels, com as hashtags, quase não dá pra ver direito. Podia ter colocado no canto da tela. Mas aí vocês fazem melhor pro vídeo não ficar muito longo, porque a gente já tá com 7 minutos de vídeo. Coloquei a hashtag e coloquei a música que tá em alta daquele site. Vocês aguardem, pessoal, que vai ter muitas visualizações no seu Reels. E essa dica também serve para os stories do Instagram. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e obrigado. Beleza? Fui!